Mano, aí vem cá se quer saber como é. Se liga que não é tão fácil assim vencer na vida, muito menos não vale a pena cair. Nem se iludir, nem ir de balo no que aparenta ser fácil, mas não é. A malandragem é foda e nesse buraco se afunda, se enterra quem quer aí dá. Já vou de vive no presídio onde revela um lado negro da vida de fato sem saída. A paz distante dali domina a lei do mais forte. Sendo primária até pode não ter a mesma sorte. Uma lição de vida, lamentar o seu sofrimento. Perseguição, corrupção, drogas, espancamento. Sendo o sistema de um presídio mais ou menos assim, sei lá. Não me parece tão fácil se acostumar. Mas se você visse de perto essa realidade, não jogaria fora a sua liberdade. Enquanto aqui daria tudo pra ser livre por um só momento. Nessa história uma mulher e ser vira de lembro perfeitamente como se fosse agora. O dia, o mês e hora em que saí pelo mundão afora, na esperança de ser alguém e se dar bem. Onde viveu, cresceu, morou, enfim, até uma certa idade. Na verdade, isso é passado e não vale a pena se lembrar. São marcas que talvez o tempo possa apagar. Eu só espero ser forte o suficiente para lutar sem medo, seguir em frente. Enfim, ser uma mulher como hoje em dia, eu só dependeria do apoio de alguém. Que hoje menos se tem, a rejeição sobre ela era constante, me entende? Pois nem sequer conseguia um emprego, um trampo decente. A esperança se acabava cada dia. O caminho certo se fechava, cada vez mais se abria. As portas de um mundo que nada lhe oferecia foi se acabando nas drogas cada vez mais e mais. Foi na escola da sua que se formou depressa, onde aprendeu a praticar tudo aquilo que não presta. Um diploma de malandragem ela já tinha em mãos. Rapidamente passava a exercer sua profissão, que começava a se dar bem desde o primeiro momento. Mas durou pouco, a casa caiu com ela dentro. Não teve como escapar nesse livrado flagrante, se entregou. E no seu julgamento não teve chance. Foi condenada no ato, podia ter evitado, mas revoltou-se contra a vida, deixou tudo de lado. Não quis saber mais de nada, esta foi sua falha. Falha, confidências de uma presidiária. Área. Tire vantagem da vida, se há tempo aí. Se quer acabar como eu, escolha como escolhi. Siga os meus passos, foi assim que eu me dei mal um dia. Em pouco tempo você vai me fazer companhia. Agora à vista de muitos, esta visão não é nada realista. É claro, porque não se lê em jornais, revistas. Por mais que assista, não se vê algo parecido. Este é um lado da vida por uma pá desconhecida. Procure seguir as trilhas de um futuro perfeito. Por mais que é difícil, este é o único jeito pra se dar bem. Procure agir de maneira correta, siga os passos de um guia que vai por linhas certas. Porque só existe um caminho, é sua a decisão. Se ilumina na luz ou se apaga na escuridão. Não há aí você que pensa que nesta vai se dar bem. Quero lembrar a você que vá dispensável assim também. É como um jogo que de cara se dá bem na primeira, pode ter sorte na segunda, mas azar na terceira. Esta jogada é com você, prossiga ou siga. Saia com pouco que tem ou no final tá sem nada. Procure abrir os olhos para a realidade. Use a palavra mais sábia, sabedoria. Este é o guia.
É sua própria consciência que vai te guiar e vai te dar um rumo certo. Aí pra sua vida foi só um toque de uma jovem experiente que sentiu na pele a dor de viver solitária em uma cela vazia e fria. Revelou parte de seus dias, são confidências de uma presidiária.